É, tô muito triste, meu bias do... Nossa, eu vi que o integrante do 2-1-A-1... 2-O... Falei tudo errado, né? Não sei nem o que eu falei. Do 2-O-1... Saiu do grupo, cara. Eu vi, velho. Ei. Eu vi, cara. Sinto muito, Duda. Cara, nunca passei por isso, tá? Nesse sentido, eu sou privilegiado pra caralho. Nunca aconteceu nada com nenhuma pessoa que eu tivesse um apreço absurdo, assim. Tipo, sei lá, a Dayon do Twice saiu do grupo. Tipo, nunca aconteceu isso, tá ligado? Tipo, nunca... Nunca meu bias... Nunca aconteceu nada com meu bias de nenhum grupo. Então, ó. Não sei nem o que dizer, sabe? É muito triste mesmo. Espero que você veja ele por aí, pô. Espero que a carreira dele continue. Você possa acompanhar ele por outros lugares. Cara, é... Bias sair de grupo, coisa do tipo, alguém sair de grupo... É que nem separação de pais, tá ligado? No início, você acha que é uma merda. Uma merda. Uma merda completa, tá ligado? Fudeu, sua vida acabou. Vai ser tudo um lixo. Depois você descobre que você ganhou duas casas, entendeu? Duas casas. É isso. Você vai ter conteúdo do 2-1-A-1, do 2-O-1... E você vai ter conteúdo do cara que saiu, tá ligado? Você tem mais casas, pô. Entendeu? Entendeu? Não é legal. Mas é isso.